Bem-vindos aqui ao nosso canal, Virginianos. Muito obrigado pela sua visita, né? Espero que gostem das nossas previsões. Tem muita energia positiva aqui no nosso canal, viu? Vamos saber aí como é que será o amor para vocês aí, Virginianos, nesse mês de outubro, né? Essa primeira quinzena de outubro. Vamos lá, muita energia positiva. Primeira semana, segunda semana. Saiu a carta do coração e a carta da cobra. Bom, a primeira semana de outubro, virginianos, no amor saiu a carta dos apaixonados, a carta das cartas. Quer dizer, é um momento assim de muito amor na vida de vocês, virginiano. Tanto aí para os solteiros, que pode aparecer alguém especial que vai dar muito amor para você, e para os que estão em relacionamento, aí é uma semana de muita união, de muitos momentos vividos a dois aí, ok? Então aproveite bem o momento. Já que nessa segunda semana de outubro, né, a carta da cobra é uma carta de alerta para vocês aí, geminiano, virginiano, né, em casal, né, em relacionamento. Cuidado, pessoas próximas aí tentando afetar o relacionamento de vocês. Mas no sentido geral aqui, é muito amor que vocês estão vivendo. Então vocês vão tirar isso aí de letra, viu? Vamos lá. Será trabalho. Energia positiva, vamos lá. Primeira semana. Segunda semana. Saiu a carta da raposa e a carta da aliança. A carta da raposa aqui, virginianos, né? Nessa primeira semana de outubro no trabalho, ela sempre fala você que no seu trabalho aí, virginiano, cuidado de pessoas próximas, tentando afetar aí sua energia, seu lado espiritual. Mas é o seguinte, ó, nesse período aqui, nessa primeira semana, você está com muita força, né? Muita vitalidade, sua energia está muito ótima, excelente, e vai tirar isso de letra, viu? Na segunda semana aqui saiu a carta da aliança. Aliança sempre fala união, parcerias. E parcerias são necessárias para o nosso crescimento. Talvez aqui, com certeza, nessa segunda semana, virginiano, vai receber aí uma proposta de parceria, né? Até mesmo você, desempregado aí, uma proposta de parceria que vai, com certeza, levar você rumo ao sucesso, né? E também com resultados de ganho na vida de vocês. Em relação ao seu trabalho aí, virginianos, pode também aparecer aí, né, uma proposta de mudança de função, até mudança de função, onde possa estar entrando dinheiro também na vida de vocês extra, ok? Saúde. Vamos lá. Muita energia positiva, proteção e sorte. Primeira semana, segunda semana. Aí a carta aqui dos peixes e a carta do sol. A carta do peixe aí nessa primeira semana, virginiano de outubro, na saúde, é sempre fala de abundância. Então, é um momento que você está com muita vitalidade em sua vida, um momento de muito equilíbrio mental e físico, né? Excelente, né? Então, é um momento de muito vigor e muita saúde para você, viu? Aqui, a carta do sol, na segunda semana, ela fala assim que você vive um momento de sorte, né? De luz e proteção divina. Então, um momento de recuperação na sua vida, em relação à sua saúde. Então, a sua vitalidade vai estar lá em cima, ok? Então, é sempre bom aí nesse equilíbrio que você está nessa energia toda aqui, tanto na primeira como na segunda, você está excelente na saúde. Então, mesmo você estando excelente, é bom a gente buscar sempre alternativa para manter a nossa qualidade de saúde. Sempre é bom exercício, meditação, caminhadas ao ar livre, também dietas, né? Ok? Espero que você mantenha sempre sua saúde, ok, virginiano? Você é novo no canal, se inscreva. Gostou do nosso vídeo aí, deixe o seu joinha, por favor, né? E ativa o sininho, porque assim o YouTube manda notificar você toda vez que tiver algum assunto relacionado ao seu signo aqui, virgens, ok? Muito obrigado e volto sempre.